Mano, agora não. Sim. Mano, agora passa de primeira, na moral. Um de cada vez, rapaziadinha. Bora, Lepus, bora lá. Pode uma fila, pode. Cara, se mata, pode ir, cara, se mata. Calma aí, filhinha, filhinha, filhinha. Filhinha, vai, filhinha. Olha o outro caindo ali, quer ver? Já vê um caindo aí, quer ver? É hardcore. Os caras vão em seco, mano. Deixa eu tirar. Vai, eu vou final, velho. Não, pô. Mantém a calma, mantém a calma, senão não passa não. Caramba, mano. Cada desafio que eu conseguir passar, eu vou deixar minha barra. Eu vou te matar, mano. Ô, Fuzio, calma na moral, aí, calma. Fuzio, não dá pra jogar, Fuzio. Calma. Tô atrás do Fuzio. Olha aí, olha aí, se liga nisso, se liga calma. Nisso. Calma, tá. Não! Ah, eu sou o que tá mais lindo, meu Deus. Calma aí, pô. Fuzio, olha aí. Tá quase aqui. Nossa, tô bugado, mano, tô bugado. Eu pulo, eu tô duas vezes com o play. Foda, pra caralho. Porra, bicho, caralho. Deixa minha marca. Toda vez eu morro ali. Oi! Esse trem do gelo, mata, mata! Mata gelo. Não! Não! Mata lá aqui! Não! Cuidado! Tem... Ah não! Olha isso! Mas eu morro, velho! O bagulho... Gente, que vai ficar mais estranho! Pô, é que era pra ter botado uma trap, eu esqueci! Vai, tá bom! Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui! Nossa senhora, tô no pique agora! Tô no pique! Oi! Morri na trap do gelo, velho! Que merda! Aí é foda, do gelo é foda, mano! Mano, eu bato bem! Cuidado que tem uma mãe aí, tem uma mãe pra passar mais rápido. Tem uma mãe pra passar mais rápido aí. Botei esse bagulho justo. É, então, olha aqui, ó. É só você pular lá. Não! Ah, esse primeiro é demais, mano. Não, velho, caramba! Eu passo primeiro, tio. Opa, pica, tem que ir lá mais na tua frente, mano. Ah, na moral, mano, dá pra ir lá pra frente, velho. Ok, tô chegando perto de alguém. Mano, tá no carrinho já, velho. Vamos chegar no carrinho de espera geral. Vamos chegar no carrinho de espera geral aí. Eu tinha chegado no carrinho, mano, daí eu morri. Deixa eu botar o checkpoint lá no carrinho. Onde que tu morreu no carrinho? Não, na frente do carrinho, praticamente. Boa. Mas eu caí três vezes, velho. Não dá. Nossa, que bicho pega também pra mim, velho. Bora, mano. Aí eu tô passando, tô passando, filho. Vem com o pai. Vem com o pai. Toda hora dessa. Aqui não, pai, mãe, eu tá passando toda hora desse pulo. Vou fazer até amanhã. Boa! Até que enfim, mano. Coisa lá, atrasou. Ó, tem checkpoint. Ah, vai, tá esperando aqui, ó. Eu tô chegando, nossa, que já matou. Ah, morreu. Aí não. Nossa, eu vou morrer cedo. Eu sou o único que tô conseguindo passar do começo. Nossa, o que bicho pega também? Olha a altura do bagulho, mano. Olha a altura que tem que pular aqui, ó. Nossa, eu vou esperar aqui, vou esperar aqui. Quem tá no carro? Quem tá no carro? Caraca, os caras tão lá na frente, né? Tem nem que tá lá na frente, já. Tem alguém que tá no carro? Tem? Tem um buraco aqui. Não conseguiram chegar aqui ainda? Ah, peraí. Tem um buraco ali. Olha aqui, ó. Também. Quem é esse aqui? Eu vou passar. Mano, aqui, cuidado, velho. Sério, não. Sério, mano. Aqui é foda, bicho. Tô falando. Vai primeiro aí. Pode ir primeiro. Pera aí. Pode ir, você é dono no canal, pode. Ô, Fuzio. Pode ir. Ah! Caraca, não! Tem que ser bem calculado. Não, velho. Caramba, mano. Não, mano. Isso é foda demais, velho. Consegui. Esse é um bagulho difícil dessa parte. Olha, trouxe. Aqui tem um jeitinho, mano. Consegui. Passei, amigão, 40, eu falei, aleluia. Depois de um ano, velho. Mano, eu juro, tem um buraco lá no demorei pau. Demorei 5 minutos pra passar lá no começo. Eu não faço não, velho. Será que quebraram já, velho? Olha o buraco. Por que que o cara quebrou? O moleque não travou. Não. Como tá chegando aí, O moleque é tão burro, mano, que o moleque não trava. Ué, mano, como que passa? Nossa, tô no carrinho, irmão. Valeu, falou, tio. Não.
Caraca, bicho, tá ali, é muito escroto. Quero ver o Hunter tu passar ali, Hunter. Vai. Milimetricamente calculado. Aqui tem um buraco. Pô, ali tem que ser milimetricamente calculado. Eu tô aqui nesse local de novo aqui, velho. Porra, aqui tá foda, hein? Mano. Aqui é complicado, mano. Tem um buraco lá no carro. Caraca, bicho. Vou pular. Seja que Deus quiser, vai. Passei. Tem um buraco aqui. Vamos lá. Ah, tem um buraco lá, velho. Não passei um buraco lá, não. Caralho, com meu coração, velho. Não! Tem um buraco lá no carro. Nossa! Aí, ô, lá no coração. Caramba, velho. Que louco, velho. Até que enfim, velho. Cheguei nessa parte aqui, mano. Vai. Lá no carro tem um buraco. Vai que vou atrás. Lá no carro tem um buraco. Bora. Caramba, bicho. Até que enfim, velho. Meu Deus. Lá nos carros tem um buraco. Tem um buraco lá no carro. Tem que ir pela direita. Não, só vamos, tô confuso. Aqui tu já sabe, né? Pô, eu também fui, primeiro que eu passo. Aqui é embaçado, né? Puta, tem um buraco ali, como que passa? Então, eu não sei. Vai, tem um buraco lá, velho. Onde é que tem buraco? Eu vou esperar no carro aqui, ó. Pela direita, pela direita. Eu vou ter que parar aqui. Vai pela direita. Parar pra arrumar isso aí. Nossa, que bagulho bugado. Depois você arruma. Arruma lá. Era pra não ter ganhado, pô. Jack tava aqui jogando, Jack. Tava jogando eu, o Lorde, o Hunter. Ah, o Shark bosta ali, ó. É o Dark, o Natural. É uma galera aqui, né, velho? Muito top esse moto. Cheguei na frente do fundo, tiozão. Caramba, bicho, eu cheguei lá no final, eu passei e foi direto do bagulho. Eu tava junto com o fuso, né, finalzão. Daí eu passei e ele não passou. Tá reiniciando, galera. Tipo, bota o checkpoint aqui, ó. Bota o checkpoint aqui, ó. Cadê? Onde é que tá o negócio? Porra, pega, tiraram, quebraram o carrinho daí, foi? Tá lá no carro, leva o carro. Não veio não, foi o carrinho. Já tava aqui, já. Só que sabe aonde tem água? É lá. Ah, tá. Tá bom, lá. Vamos lá, lá o Natural Dragon, lá. Acho que é fácil assim, mesmo. Ah, não, ele... Ah, tá. Viu, pô? Por que eu não posso botar? Eu não posso botar carrinho aqui, velho. Não posso botar aqui, eu posso. Eu tô lá no local. Tem que arrumar o buraco aqui. Vai. Tem que arrumar o buraco aqui, mano. Onde é que tá? Onde é que tá o buraco? Onde é que... Aqui, ó. Tá lá naquela parte que você desce. Né? É, pô, a parte que desce é a parte. É, aqui aquela parte que você parte que você desce quando desce lá, quando você tá lá embaixo, já tô analisando. Ah, eu aqui, roubar. É o Black. Já tô analisando de uma maneira de roubar. Arruma. Pera aí que eu vou... eu morri da hora. Olha, eu vou liberar a construção aí, tá? Cuidado aí que vocês fazem aí, mano. Tô falando. Não, libera não, pode ter muito negro, vão todos zoar, mano. Libera não, pô, libera não. Acho que eu tenho conhecido aqui, pô. Então os caras vão usar tudo, velho. Tem gente que conhece, que eu conheço, que fica sempre tô na live. Ah, mas tem os caras que vai... Pelo grupo, Char. Dois é zoado. Você não conseguiu construir? Geral tá aí, mano. Geral tá aí. Nossa, tem bala aqui, ó. Pô, bora tirar um x1. Bora lá pro outro, a gente vai fazer um mata-mata lá. Vamos lá pro outro, a gente vai construir. Isso aí sim. Bora fazer um mata-mata. Mas é lá no outro, Ô Fuzi, aí você vai ter que liberar o bagulho, né, mano? É, a gente vai ter que liberar. É, ah, no outro? É, em outro, enquanto. Mata-mata, cheio de murinho aqui. Faz o seguinte, Fuzi. Libera. Não, o libera só um tempinho, deixa todo mundo pegar as armas deles. Ô Fuzi, faz o seguinte, libera só por um tempinho, só até o pessoal pegar as armas, missão e pá. E pronto, pega, aí já tira. Não, mas o Fuzi pode fazer assim, ó.
Ele faz o slotzinho que a pessoa começa e depois ele deixa a arma lá e a bala é, também. Tem que deixar, entendeu? Entendeu? Todo mundo com a mesma bala, mesma não, arma. Dá logo aí, aí nós já pega. Aí sim. Aí é fácil. Aí não. Senão todo mundo vai pegar uma bazuca, vai ver. Ô, Fusion, Fusion. Bota aí, tá? Constrói aí. Ô, Fusion, bota aqui. Constrói aí. Peraí, opa. Constrói aí, Hunter, pra mim. É porque tem um jeito de constrói. Aqui não constrói? Tem um jeito de constrói sim. É porque tem um jeito aí. É. Fusion, coloca pra não largar o... Consegui, Fusion. Conseguiu? Fusion, coloca pra não largar os itens. Consegui, sim. Okay, hein? Não okay. Largar os itens. Não cai. Os itens não caem. Pra você eliminado não... Escudo. Tem que colocar pele tudo também. Coloca escudo cheio. Escudo cheio. Munição infinita desligado. Recursos infinitos ligado. É, dano de construção, careta. Dano de padrão. Quem fez isso? Não, divide uma equipe. Eu sou um... Não, é uma coisa que os malucos fez errado aqui. Eu tô quebrando. Tem uns caras que fez o bagulho. Ô, oh, não destrói, não. Não tem uns caras que fez só tudo. Ó, eu tô conseguindo aqui, só que esse os caras fez aqui. Ixi. Tira já, Fuso. Aham, tô nem aí. É esse que tá construindo aqui, ó. Fuso, quer ajuda aí, Fuso? Ó, tem um cara construindo aqui. Divide a equipe, divide a equipe. Já todo mundo já deve ter pegado a arma. Eu já peguei. Ixi, meu saiu. Eu quero saber meu saiu. Eu tô arrumando o buraco que os caras fizeram aqui, mano. Calma aí. Quem é tu aqui? Cadê? Quem? Você tirou o bagulho? Quem é esse cara aqui, ó? Eu construí. Quem? Eu não peguei a arma. Não sei que esse cara não. É tu, né, Iago? É tu, né? Porque eu sou os. Quem é a Lorinha que tá com a skin da Lorinha? Quem é a Lorinha? Tá de Nossa, o meu saiu, velho. Vou ter que voltar aí. Só fala. Eu sou jogador de. Tava construindo de americano, aqui, mano. Olha, segura essa mina pra lá. Bota pra construir aí, ô. Fuso, rapidinho. Ó, vocês querem pro lado, velho? Não, lá, não bota não, pô. Aqui não, ninguém mano. Mexe mais, não, pô. Aqui nesse negócio. Eu quero construir, aqui. Velho. É porque, tipo. Tem 11 pessoas. Eu quero jogar, pra liderar, né, velho. Mano? Sim. Eu tô querendo jogar, não atrapalhar, tá ligado? Então vai no quarto, pô. Tão quebrando aqui essa outra aqui, mano. Aí lá vai ajeitar essa aqui, porra, de novo. Galera, o vídeo do Mata-Mata vai ficar pro próximo vídeo, beleza, guys? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo que foi gravado de uma live que eu fiz. E a galera... participou bastante, eu gostei muito e por isso eu tô postando este vídeo de uma live que eu fiz, beleza? É, deixa o seu gostei no vídeo e também se inscreva no canal para quem não for inscrito, beleza, guys? Falou, um forte abraço, fica com Deus e fui! Beijo na bunda!